Filme do Werewolf Franks.
Não, só tô gravando. Hã? Só tô gravando mesmo. Ok? Só tô gravando um vídeo. Galera, não deu não, mano, pá. Essa menina é muito chata, Zé. Ela mesmo entregou as comidas. Então, galera, se você gostou desse vídeo, se inscreve, mano, aqui. Porque se vocês deixarem 2 likes nesse vídeo, velho, eu vou gravar de novo. Só que vai ser
Só falando. Não vai ser falando nada. Então falou, se inscreve e falou. Tchau!